Okay. <laughs> Eu tive o privilégio de conhecer, de conviver e de aprender com uma pessoa que personifica o amor, minha avó, Dona Ruth. Para ela, o amor era algo muito simples. Dona Ruth nos ensinou que amar é servir. Dona Ruth era algo, é um ser humano extremamente incrível. E lá por meados dos anos 70, ela trabalhava no DR, atualmente o DENIT. Ela era responsável pelo RH. E eu não estou aqui para falar de como ela era uma incrível profissional, e sim sobre o pequeno grande gesto que ela fazia todos os dias, logo após o seu horário de almoço. Dona Ruth colocava atrás da sua casa uma mesa cheia de bolos, sucos, pães, bolachas e abria sua casa para as crianças que moravam na comunidade ali da frente, pudesse ter um café da tarde, muitas vezes a sua principal refeição. Dona Ruth nos ensinou a servir. Eu estudava no colégio e minha avó morava logo à frente. E todas as tardes a gente ia estudar ali na casa dela. E a gente ia ali todos os dias e não era porque eu era legal ou porque a casa dela era na frente do, do colégio, e sim por causa do acolhimento da minha avó. Quando chegávamos lá, ela nos recebia com um cordial: Como você está, meu querido? E ela estava genuinamente preocupada como a gente estava. A gente começava a estudar e logo ela vinha querendo ajudar, preocupada, querendo interagir com aqueles jovens. Logo em seguida, vinha o seu famoso café da tarde, bolacha ferradura e suco de jabuticaba. Dona Ruth nos ensinou a criar conexões. Minha avó fazia contas de matemática de cabeça. Fazia os melhores bifes acebolados. As melhores cucas de morango. Os morangos que ela mesma plantava. Minha avó fazia os melhores brigadeiros na face da terra. Um belo dia, minha mãe, que gosta de um de festa, resolveu. Que ela queria 1.500 brigadeiros para uma confirmação, e eu ia me confirmar na Igreja Luterana. E eu tenho certeza que minha avó, se estivesse viva, é, se estivesse disponível essa tecnologia, ela usaria do chat GPT, da inteligência artificial, ela utilizaria do Google, ou até mesmo da Alexa, para se sair dessa situação. Minha mãe não queria 1.500 brigadeiros só de chocolate ou de coco. Ela queria de qualquer tipo, de diversos tipos, com várias decorações e diversos sabores. A minha avó, com toda a sua paciência, pegou os seus livros. Seria muito mais fácil, né? Chat GPT, crie receitas diversas para mim. E ela foi uma a uma buscando as receitas e fez. Ela se preparou por semanas e criou 1.500 brigadeiros Desde o tradicional de chocolate, o de coco, de milho, de abacaxi, de morango. E todos possuíam um toque especial, uma decoração diferente. Dona Ruth nos ensinou sobre criatividade. Dona Ruth nos ensinou sobre a tríade do amor. Criar conexões com criatividade, sempre servindo ao próximo. Seria esse o propósito de vida da Dona Ruth? Eu acredito naquela época ela não, nunca pensou nisso e também nos falava muito sobre propósitos de vida. E eu tenho certeza que se ela escrevesse criar conexões com criatividade sempre servindo ao próximo, esse seria assim um esboço do seu propósito de vida. Dona Ruth tinha sua marca registrada. Todos os momentos que eu lembro da minha avó são ao redor de uma mesa com comida farta. Ela sempre nos acolhendo, nos servindo, cuidando. Realmente, Dona Ruth era um ser iluminado. Mas, Fê, o que, que todas essas histórias da sua avó têm a ver com negócios? Pois bem, quando a gente cria um negócio, quando a gente cria uma marca, a gente quer que ela se torne uma love brand, uma marca de desejo, que o nosso produto, que o nosso serviço se torne o queridinho da geral. E eu acredito sim que uma, um amor, uma marca, um negócio, começa pelo amor amor pela ideia, amor pelo produto amor pelo serviço. Mas a perenidade dessa marca que acabou de crescer, acabou de nascer, tá intrinsecamente ligada com a conexão que ela faz com o seu público. Como é que ela cria essa perenidade? Ela constrói através de significado e através das suas ações ela permanece na vida das pessoas. Ela permanece na vida das pessoas quando ela cuida da jornada do cliente. E como ela cuida da jornada do seu cliente? Com acolhimento, Assim como a dona Ruth fazia com todos nós. Ela a acolhia. Atualmente, as marcas humanizadas ganham espaço porque elas cuidam do sucesso do cliente. Mas o que é sucesso do cliente, Fê? É algo muito simples. Você vai conseguir o sucesso do seu cliente através das experiências que a sua marca proporcionar, através da comunicação com intenção, com verdade e através da entrega com um toque de emoção. Assim como a dona Ruth sempre colocava a sua criatividade, o seu jeitinho, até mesmo nos brigadeiros. Por exemplo, quando uma marca é, fez algo de errado, às vezes as pessoas vão lá no DM do Instagram e pedem ajuda ou pedem alguma coisa. Essa marca ela pode responder de forma cordial, de forma atenta e logo resolver o problema da pessoa. Sem que ela tenha aqui lá no X, ou tenha aqui até no Twitter, ou até mesmo no Reclame Aqui, e fale de como essa marca foi displicente com o seu problema. Se essa marca assumir a responsabilidade, assumir sua vulnerabilidade e logo resolver o problema, esse cliente vai ficar feliz e ele vai permanecer ou vai voltar. Assim como a dona Ruth fez com os 1.500 brigadeiros. Era muito fácil ela contentar a minha mãe com 1.500 brigadeiros de chocolate. Afinal, ela haveria entregue o seu pedido. O cliente pediu 1.500 brigadeiros, faz de chocolate e acaba logo com essa história. Mas não, ela entendeu o que o cliente precisava naquele momento. Ela entendeu que, para minha mãe, o sucesso seria 1.500 brigadeiros de diversos sabores. Dona Ruth fazia com intenção, assim como as marcas. Como elas fazem com intenção, elas conseguem atingir esse sucesso do cliente, elas conseguem atingir essa perenidade, elas conseguem criar um laço de conexão. Esse laço de conexão que é tão difícil mundo, nesse momento que a gente vive nas batalhas por mais likes, mais views, mais acessos, mais performance. Todos nós queremos entrar em várias trends, hashtags, dancinhas do TikTok, mas não é sobre isso. A gente até às vezes se perde no jeito de se comunicar, a marca esquece do que ela está comunicando, ela esquece da sua postura, da sua autenticidade e acaba entrando em qualquer hashtag ou em qualquer trend disponível. Mas não é isso que conectam as pessoas, a gente esquece em videozinhos de um minuto. Hoje é uma trend, amanhã não é mais. Mas o que nos conecta de fato é a vulnerabilidade. É quando a marca consegue ser verdadeira, transparente. Responsável com aquilo que ela comunica, com aquilo que ela transmite, com o seu produto, com o seu serviço, com a sua ideia. E eu entendo sim que as marcas precisam performar, elas precisam entregar ROI, precisam entregar lucro, porque sim, é uma responsabilidade social da marca gerar lucro. Mas, se a gente for com um toquinho de criatividade, gerando conexão, servindo as pessoas. A gente vai ter clientes permanecendo. Não precisamos entrar na famosa dancinha do TikTok. Nós, como marcas, podemos ser autênticos. Assim como a dona Ruth era autêntica com a sua bolacha de ferradura, com o seu jeito de ser. Ela criava recorrência. Todas as tardes, nós jo jovens íamos até a casa dela. E até estou falando aqui no TED sobre isso. E tenho certeza que as pessoas que conviveram comigo naquele momento vão lembrar da bolacha de ferradura da Dona Ruth, porque ela gerava acolhimento, ela se importava genuinamente com o que a gente precisava, com o que a gente queria. Além de se importar, além de gerar recorrência, Dona Ruth era constante nas suas atitudes. Sempre a mesma bolacha, sempre o mesmo suco, sempre o mesmo jeito de ser o que gerava em nós, adolescentes, segurança. E é isso que a gente, como consumidor, espera das marcas: segurança, constância. Que a gente possa comprar um produto ou um serviço hoje e daqui a 10 anos ele nos transmitir a mesma segurança, a mesma responsabilidade, com que aquilo que a gente precisa. Essa segurança nos gera conexão. Isso gera conexão com o público. Eu vou ficar seguro, eu vou me conectar com aquela marca. Eu tenho certeza que vocês estão lembrando de várias marcas que não mudaram, não te deixaram na mão ao longo de vários anos. E há duas dicas super importantes para as marcas que querem permanecer no coração das pessoas: comunicação e autenticidade. Quando a gente comunica a nossa verdade, quando a gente comunica com intenção e sendo nós mesmos, sem ter vergonha de quem somos ou daquilo que a nossa ideia, aquilo que queremos defender. Empreendedores, sabe, somos apaixonados por nossas ideias e a gente defende com unhas e dentes, porque nós temos uma intenção sobre isso. Todo o nosso produto e serviço, todas as marcas, elas entregam intenção. E quando a gente entrega comunicação verdadeira, com autenticidade e intenção na comunicação, a gente gera conexão. Assim como a Dona Ruth gerava essa primeira conexão com o seu como você está, meu querido. Era uma comunicação simples, assertiva, mas que gerava um laço logo no primeiro contato. Ela era muito sagaz, conquistava seu cliente logo no começo. Era tipo paixão à primeira vista. Eu tenho certeza que marcas autênticas ganham espaço porque elas sabem lidar com suas emoções. Elas sabem lidar com sua vulnerabilidade. Então, como é que a sua marca trata essa vulnerabilidade? Como é que ela está próxima? Ela está ou não está próxima do seu público? Ela sabe resolver um problema? Mesmo assim, qual sentimento que ela gera? Sentimento de ódio? Sentimento de amor? Como é que ela consegue tratar isso, o seu público? Como a dona Ruth, que tinha sua marca registrada. Ela sempre falava com uma voz calma, usava roupa simples, não estava muito aí para os padrões da sociedade. Ela se emocionava até com propaganda de margarina. Dora Ruth nos deixou. Um grande legado. E não é à toa que eu estou aqui, falando da minha avó, depois de tanto tempo, de tantos anos. Dona Ruth tinha essa marca registrada que nos traz nostalgia. As marcas que nos gravam na memória nos trazem essa nostalgia. Não é sobre marcas que apareceram do arrasta para cima, ou que realmente fizeram uma trend, não é sobre elas que a gente conversa no almoço de família, numa ceia de Natal no almoço de Páscoa. São sobre marcas que tocaram o nosso coração, que se tornaram perene, que deixaram sua marca registrada, que comunicaram sua verdade. Agora eu gostaria que todos fizessem um exercício, que fechassem seus olhos, respirassem fundo e buscassem na sua memória marcas que participaram de momentos de perrengue, de momentos tristes, e agora de momentos super alegres, de momentos felizes, marcas que participaram de vocês do grande sonho das suas vidas. É fácil, não é mesmo? Podem abrir os olhos. Essas marcas entenderam o que é amor, assim como quando eu fecho os olhos e eu sinto o cheiro do suco de jabuticaba. É sobre criar um laço sólido e perene. Emoções são humanas. Emoções são simples. E não há inteligência artificial no mundo que vá aprender sobre as emoções. A simplicidade como nós geramos conexões através delas, dos nossos sentimentos. Marcas têm alma. Humanos têm alma. As marcas sofrem, riem, criam, buscam, transformam. As marcas amam. As marcas sempre serão como pessoas. Porque elas refletem diretamente o nosso comportamento. E se esse toque fosse da dona Ruth, ela deixaria esses tópicos para as marcas se tornarem cada vez mais humanizadas. Servir aos nossos clientes, criar conexões que façam sentido, criar laços afetivos, criar uma comunicação simples e assertiva, e cuidar de cada detalhe. E jamais, jamais esquecer das suas origens, jamais esquecer o amor. Aquele amor inicial, por aquela ideia inicial. Dona Ruth foi embora no dia de sol, no dia de céu de brigadeiro, com a família reunida, nos deixou com muita saudade. Dona Ruth moldou quem eu sou hoje, as minhas atitudes, os meus comportamentos. E deixou uma lista enorme de ensinamentos. Alguns eu divido com vocês. Sirva as pessoas. Não julgue. Tenha paciência. Trate as pessoas com gentileza. Cuide da família. Seja simples. E depois de hoje, o que você e sua marca deixarão de legado para o mundo? Obrigada.